Pronto, já estou arrumado, não preciso muito. Só passar uma fivelinha aqui, um gigolezinho. Três ilhas, né? Tô com frio, gente, tomei banho. Mas deu tudo certo. Tudo certo. Vou procurar minhas sandálias. Pronto, já me arrumei. Tô bem, graças a Deus. Ó, os pés e a mulher pintou dessa cor. Tá ótimo. Um branquinho básico, um branquinho clarinho, sabe? Francesinha. Tô perfeita, agora já tô arrumada. Vou com esse vestidinho mesmo, já usei ele duas vezes, né? Essa é a terceira vez. E tô pronta. Só pegar a bolsa, porque sem bolsa eu não sou nada. Bora comigo lá, ver o que que eu vou merendar, ou então eu merendo lá, né? Hoje é dia de passeio, dia de compra. Vai dar tudo certo. Vou junto com meus filhotes, que é o meu genro, meu futuro genro, que é genro, e a minha filha. Dá tudo certo. E dá um bom dia para vocês. Bom dia!